enfim você chegou, pensei que não vinha mais. Treinei bastante para lhe enfrentar, até enfim que esse dia chegou. E aí, primo Lee? Tô saindo de viagem aí pelos dias, aí não sei que dia eu volto. Vá com Deus. Vou lá, com Deus aí, não sei que dia eu volto. Passa a bolsa, porra. Não reage, óculos não também. Reage. Ah! Pega ele, pega ele, pega ele. Ô, vai você, o lutador é você, não é eu. Vamos! Deixa esse viado aí pra não vazar. Corre, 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 corre. Antelo, tu não ia viajar? Esse era meu plano, mas eu fui assaltado. Aí, Dom, se liga no viadinho que vem vindo ali. E aí, vamos dar um esculacho nele de novo? Bora. Demorou. É isso aí. E aí, viadinho? E aí, viadinho? Vai passando, vai passando. Bora. Vocês de novo? Ô, o que vocês querem comigo? Hoje é dia das porradas de novo. Some, viado! Bora, porra! Oxê, o que foi que aconteceu, Taylor? O Dom e o Pedro me roubaram de novo. De novo esses caras te atormentando? Preciso achar um cara tão bom como eles para me treinar. Só existe uma pessoa que pode te treinar nesse lugar. E quem seria essa pessoa? Aí, Dom, fone de qualidade, tá ligado? Deixa eu ver o que tem aqui nessa bolsa aqui. Deve ter alguma coisa de valor aqui dentro aqui, pô. Oxe, aqui tem um celular, pô. Oxe, não, velho. É, lá que é novo. Aí, Dom, deixa eu dar uma olhada direito aqui nesse celular aqui. Parecendo aquele que tu tinha, tu se lembra? Não, velho, esse aqui é o meu mesmo. Aquele que os pivetes te roubaram. Vou levar pra casa pra eu usar ele que aqui tem uns contatos muito importantes. Pronto, tá valendo. Se você quiser realmente um dia vencer o Dom, você tem que treinar muito pesado. A todo guerreiro e guerreira presente, muita fé, muito amor. Três, dois, e fé em Deus que Ele é justo. Irmão, nunca se na guarda, guerreiro, levanta cá. Entra, tá onde tiver, seja lá como for. Não aguento mais. Tenha fé, porque até morro, agora você vai pra quebrar. No culto dessa noite, irmão, segue quente, eu admiro.
Dá licença que mó função, mó tabela. Desculpa aí, eu me sinto às vezes meio par inseguro. Que nem um vira-lata se vê no futuro. Vem alguém, quem é quem, quem será? Meu bom, tá meu brinquedo de fura moleque. Ô, Sabrina, essa maneira desse jeito, acho que eu dou pra ter piedade de você. Porque a confiança é uma mulher, hein? E que te beija, te abraça, te roda e te mata. E desacredita, nem pensa só naquela. Se uma mosca ameaçar, me cata, piso. O bico tem uma umbrella, ó, pique bandido. Tô em casa na missão, então um barato abre. E de camisa, vai saber, Deus que sabe qual é a maldade comigo. Inimigo no mim, tocou a campainha pra tramar, dois malucos, eu estou pronto pra chamar a minha preta pra falar que eu comi a mina dele. Vadia, mentiras, eu nunca vi. Vamos para o aquecimento. Coluna reta, coluna reta. Arriba a cabeça, meu amigo. Boa, cara. Por hoje já deu pra mim. Chega, que chega, ainda tem a corridinha pra você fortalecer os seus pulmões. Muitos acham que o show é o fim, mas pra nós não é não. É só começo pra gente pegar na finalização. Jiu-jitsu, arte suave, sente a pressão. Dando é o oceano e aqui só tem tubarão. Muitos acham que o show é o fim, mas pra nós não é não. Deixa eu te dar primeiro os golpes tudo assim, ó. Assim, depois tu vem assim e vai assim uma alta. Aí tu manda assim já reto, que eu já vou tipo fazer assim, ó. Tá ligado? Vai devagarzinho. Aí tu manda nenhum assim, tipo me abaixa de nenhum aqui, entendeu? Mais ou menos. Pegou ou quer que sim de novo? Vai, vai. Assim, né? Nas ouvidas. Sim, sim. Sim, agora chuta aqui ajoelhada. Assim. Agora vai com outro pé aqui em cima. Assim. Sim, agora vai assim, reto pelo. Assim. Agora o outro com a outra. Só isso. Agora manda mais um no branco dos ouvidos. Entendeu? Grave. Vai, vai. Agora as mãos retas. Melhor assim. Novo. Agora eu irei chamar meu aluno Ninja Superior para treinar com você. Levanta a florzinha.
aí, Dom. Desafio para um duelo. É só marcar o dia e a hora. Fiquei sabendo que você tá praticando e eu quero saber quem é o verdadeiro mestre das artes marciais. Chegou, pensei que não vinha mais. Treinei bastante para ele enfrentar, até que esse dia chegou.